Meu nome é Denis e eu fui aluno do curso Trader MMA. Eu, e acredito que a maioria das pessoas que começaram no mercado financeiro, eu comecei estudando o mercado buscando análise técnica e logo em seguida comecei a operar no mercado em tempo real. E logo vi no day trade uma possibilidade de mudança de carreira, só que eu fazia tudo errado. Ganhava, devolvia tudo em um dia só. Todas aquelas coisas que um trader amador, digamos assim, faz, né? Foi quando eu conheci o canal da Luana no YouTube e eu comecei a ver que, além do lado técnico, você primeiramente tem que ter, existe outro pilar para você ser um trader consistente, que é o lado psicológico. É você se autocontrolar para não entrar em dias de fúrias. Como eu entrei várias vezes, estava positivo no mês, aí um dia estava negativo, não queria aceitar e continuava achando que ia reverter e só aumentava meu prejuízo. Eu escutei a seguinte frase: para um trader ser bem sucedido, em 100%, ele precisa ter 15% da análise técnica bem definida e 85% do comportamento emocional bem desenvolvido. E isso me chamou a atenção. Eu passei a pesquisar na internet diversos cursos e encontrei o Trader MMA. O curso desenvolvido pela Luana é exatamente para trabalhar esses 85% que todo trader precisa ter, voltado ao lado emocional. Porque não dava para eu ficar me culpando, me martirizando, não dava mais. Me culpando, achando culpado, achando... Não. Eu tinha que resolver. E eu comecei a perceber que meus resultados já não eram mais tão negativos. Eu já estava fechando várias semanas no 0-0 e tiveram até semanas positivas. Para mim foi uma vitória incrível, pois eu saí de vários resultados de loss, né? Um resultado atrás do outro de loss, estabilizei e ainda consegui ter algumas semanas no positivo. Hoje eu paro para pensar, eu diante das telas, hoje e eu diante das telas há 3-4 meses atrás. Não tem comparação. Eu sou outra pessoa. Eu aprendi um monte de coisa, que eu não sei qual foi a virada de chave. Porque eu aprendi a ser disciplinada, ter paciência e foco, questionar meus pensamentos, a ressignificar crenças. Eu aprendi que eu não preciso de velocidade se eu estiver no caminho certo. E eu percebi também que a minha vida, de forma geral, estava melhorando consideravelmente. Então, fantástico, recomendo demais. Os conteúdos abordados são muito interessantes para que a gente consiga esse controle emocional tão necessário no mercado e fora dele. E a abordagem é sempre maravilhosa, não tem nada a reclamar. É fantástico, sabe, assim, o atendimento, o carinho, a preocupação que ela tem por cada um. E eu tenho certeza que esse foi um dos melhores investimentos em mim mesma que eu fiz.